che è un pilota che è un test. Cioè, differenzia molto questi due ambienti. Test è uno scenario fechado, tipicamente, dentro di un laboratorio, onde o se equipamento tá concido nel mesmo laboratorio, tanto la parte di accesso come la parte di controlli e la parte di trasporti. O che è un pilota in rede viva? È una rete di accesso installata in una stessa torre che utilizziamo per provare il servizio commerciale, con un'antenna 5G. Una rete di trasporti in fibra, che è la rete real na cidade, uma rede de core implantada, no caso aqui em Maringá, Curitiba, que é a mesma rede viva no qual está sendo prestado o serviço de telefonia celular nas gerações anteriores, 3G, 4G, com conteúdo que você usa, que está no nosso ambiente virtualizado de data center, que utilizamos para as redes comerciais. Então é bem diferente um teste de laboratório, da, come molti operatori fizeram, da un piloto in rede viva come somente Team Brasil realizzato in quanto no Brasil. Il test sta sendo feito in 3,5, vocês conseguiram 100 MHz da Anatel per fare l'intervento. Vocês perceberam algum problema di interferência da banda C? 100 MHz è o ideal per ter o 5G? Então, utilizamos para o piloto una licença, una frequenza otorgata per la Anatel con una licença por fins científicos experimentais, utilizzando una largura di banda di 100 MHz, con la quale stiamo atingindo velocità di trasferenza di download di 1 gigabit per secondo. Noi stiamo sperimentando problema di interferenza in questo lugar, o problema di interferenza, o meglio detto, di convivenza tra due servizi, che è o 5G che va a essere, e o attuale servizio che sta sendo provvido in alcune regioni di banda di servizio televisivo provvido per satellite. È una convivenza assolutamente possibile. Já tem feito amplas experimentações no nosso laboratório vivo, em rede viva, em Guaratiba, então não de laboratório, em rede viva, comprovando que a convivência é possível. Então existe um problema de interferência, vai existir, é absolutamente controlável, gerível, assim como controlamos e gerimos o processo de limpeza da banda 700 para a tecnologia 4G. Você disse que não existe 5G sem 4G, por quê? Bah, primeiro perché dal punto di vista di architettura la nostra rete 4G sta sendo evoluita per che sia pronta per la 5G. Che significa? Na parte di accesso tem funzionalità come a di volte, che è voz sobre LTE, che è molto importante per la 5G perché la voz in 5G sarà utilizzerà volte per questa chiamata di voz. E na parte di core, la rete distribuita che già sta sendo utilizzata per la 4G è un'architettura assolutamente necessaria para que o serviço 5G seja provido conforme esperado. Também a rede de fibra ótica, que é outra evolução da rede 4G, que estamos implementando em 4G, é necessária para 5G. Ou seja, todas as funcionalidades arquiteturais necessárias para 4G serão evoluídas, amplificadas, expandidas para 5G. Ativo de virtualização. São 37 data centers, sendo que o Huawei vai ser data center. Correto. Qual o papel do Edge como filtro para o 5G? Virtualização, percurso que a TIM começou já há 3 anos. E virtualização significa também distribuir funções de redes mais na borda. Essa distribuição acontece dentro de data center. E a gente diferencia duas camadas de data center. Data center core, que são data center de maior porte, e data center edge. Hoje temos 25 data center de rede ativos, 12 dos quais são de data center core, o restante de data center edge, e teremos prossimamente 37 data center previstos, sendo 16 de core e o restante de edge. Perché aumenta la parte edge? Perché edge computing significa distribuir computação nas pontas. Perché distribuir computação nas pontas? Perché servizio che requer baixa latência, alta velocidade de transferência, interatividade, precisa que os conteúdos seja colocado mais próximo ao usuário final. Isso passa por distribuição, isso passa por data center edge, isso passa por mobile edge computing. O 5G transforma a rede? 5G é transformativo. E de verdade, agora testando esse piloto 5G, a gente percebe que 5G é mais que uma G a mais sobre 4G. E suo poder transformativo não é somente arquitetural, tecnológico, seu poder transformativo é no modelo de negócio, na geração de valor, na cadeia de valores. É um sistema que aumenta a automação, que robustece
possibilidade de criar serviço avançado para empresas, indústrias, para segmentos verticais. Isso redunda em produtividade, isso redunda em competitividade e finalmente em desenvolvimento econômico do país. 5G no Brasil, a gente pode prever para quando? O leilão em março de 2020, as redes podem estar prontas quando? Nossa estimativa é leilão em março de 2020, limpeza de coordenada de espectro até final de 2020, início de 2021 e primeiras redes comerciais no ano 2021.